faz tempo aí que eu não posto vídeo aí no canal. Já que eu ganhei essa câmera aqui pelo Diran Bike, né? Dá mais uma fortalecida no canal dele, postando lá. Comenta que veio por mim, pra dar uma fortalecida lá pra ele. Ajudar o canal dele lá, chegar a 1000 inscritos lá, que ele faz bastante longa distância. Agora eu gosto mais de mountain bike, né? Uma coisa que eu esqueci até de falar pra vocês, mas eu fiz até em outro vídeo. Eu postei junto com o Moura. Lá ele tem um canal também. Caso vocês queiram conhecer, passa na descrição que tá lá o canal dele. Bom pessoal, eu coloquei pneu novo aqui na bike, né? Mas vocês vão falar, mas o pneu de cravo é o melhor, mais resistente. Seguinte, o pneu de cravo eu deixei em casa, na garagem lá. Eu vou usar só quando tiver dia de chuva, essas coisas assim. O pneu liso mesmo é pra correr, porque a entrega tem que ser rápida, né pessoal? Não adianta fazer entrega, a entrega tiver lá 3 minutos, chegar meia hora depois na casa do cliente. Aí, espero que vocês estejam ouvindo bem aí também a qualidade do áudio, porque o microfone tá dentro da câmera, claro, né? Ele tá dentro da caixinha. Aí, ou seja, quando eu pegar um microfone novo aí pra fazer uma gravação com mais qualidade. O pessoal acha até estranho que tá falando aqui, tá gravando e pá. Eu tenho que me acostumar com isso, porque eu não sou bom de gravar na rua não. Aí descendo lá pro BK. Que hora que eu saí? 12 horas? Acho que umas 12h10 eu chego lá. Eu joguei pra pesada aqui, ó. Jogar pra pesada, que a bicicleta já tem um pneu pneu liso, balão, né? Vamos dizer assim. É mais rápido. Tô gravando em Full HD, né? Porque eu fiz a gravação outro dia em HD. A qualidade, quando eu fui converter o vídeo, não ficou muito boa. Então, filmar em Full HD mesmo, pra ver se a qualidade agora vai dar uma melhorada na hora de trocar. Eu pretendo mais à frente pegar uma GoPro também. Fazer já, como é de padrão a GoPro, já converte para MP4. Se não me engano, um vídeo de 10 minutos em HD, para converter para MP4, demorei 45 minutos. Aí, fora a conversão, a edição, dá mais ou menos 7 horas. 7 horas de edição. Aí, para postar, mais ou menos 1 hora. A internet de casa lá não é tão rápido assim. Mas é isso. Tô fazendo esse vídeo porque vocês pediram. E faz tempo que o canal não tá sem um vídeo lá. Vou fazer um vídeo aí pra vocês aí, ó. Uns rolezinhos também, que a galera que curtir eu faço. Só não me pede pra fazer grau, que é uma coisa que eu não sei fazer. Não consigo. Levantar a bike eu sei, agora manter é muito difícil. Mas eu conheço vários entregadores aí que colocam nós aí, que faz um grau da hora, aí até RL aí, na descida, na subida, o cara é louco. Fazer uns rolezinhos assim com a galera, da hora. A inspiração dos YouTube que mais ou menos eu inspirei em fazer vídeo foi o Diogo, né? Da Hornet, que era da Hornet na verdade. Jogo 305, Kaique R46 também, inspirei em fazer vlog com ele. E o Joe da Hornet. Esse cara lá é top. Quem sabe logo aí, né? Quando eu lançar uma motinha pra 150, né? Mas à frente também eu pego umas 600 aí pra fazer uns vlogs. Quem é sonhador corre atrás, tio. Por isso eu tô na luta aí todo dia, fazendo vídeo aí, fazendo entrega. E tem inscrito que reclama de barriga cheia, né? Ah, só posta intro. Mano, beleza, ó, eu posto só intro. Tem gente que precisa, né? Você tá reclamando, dois tá lá, tá agradecendo. Então, agradece mais, reclame menos. Eu tô fazendo o possível pra ajudar quem precisa também.
carro passou a milhão aqui, velho. Tô ficando até sem ar pra pedalar aqui. $12h05. Uma descida só. Descer é fácil, quero ver subir. Se alguma loja aí que trabalha com câmera quiser me indicar aí microfone externo pra Full HD com Wi-Fi, minha da entrada HDMI, manda aí nos comentários aí o link pra mim poder acessar lá pra ver se dá pra comprar. Eu fiz o teste à noite, ainda vou editar o vídeo, né, pra ver se eu consigo dar uma melhorada no áudio. Já faz tempo aí, eu também não mexo muito com edição. Um mês parado sem postar vídeo é osso. Então foi chegando ali no BK, né? Logo logo. Vamos ver se a gente tromba o Renan Motovlogs ali. Ele sempre encosta aqui direto. Aí vamos dar uma fortalecida pra ele, né? Porque ia falar pra vocês também do sorteio de intro, né? Vou estar fazendo um vídeo separado explicando como você pode participar desse sorteio, entendeu? Muito fácil. Só vou fazer um vídeo depois explicando. Vou passar aqui de boa. Canal ali. Que ali eu tô ligado, que os guardiões não gostam. Vê se a gente tromba ele ali no BK. Dá um salve com ele ali. Aliás, quando chegar a 10 mil aí, tá fazendo a camiseta do canal, né? Eu preciso de uma. E ficar usando as camisetas do iFood, da Rappi aí, da Uber. Fica dando patrocínio pros caras, não ganha o meu. Tem que fazer, né? Alguma loja aí, alguma gráfica, quiser uma parceria aí pra fazer a camiseta do meu canal aí, dá uma fortalecida aí. E se tromba ele aqui também, né? Finalizar o vídeo aqui, depois eu volto.